Este programa não é recomendado para menores de 12 anos. Apoio Cultural, Haitifari Ciclopeças, Ciclopeças Maidani, KS Baterias, mais força para o seu carro. Monte Frios, qualidade e confiança é aqui. JCVC Galvanoplastia, tudo em galvanização e cromagem decorativa. Aguinaldo Automóveis, veículos nacionais importados, sempre com os melhores preços. Óticas Boris, especialista em óculos de grau. Lorim, direção hidráulica. Vem para o melhor. Barraca Chico do Caranguejo, chaveiro Edmilson, desde 1970, fazendo o melhor para o seu cliente. E Norte Cromo, manutenção em cilindro hidráulico. Instagram, Panificadora Silva. Venha para a Churrascaria João Filho, em Maranguape. Começa agora pela sua TV Metrópole, o campeão de audiência, Show do Tato Júnior. O programa está no ar, meus jurados queridos, Tatetes, família. Hoje faremos um programa espetacular para você, família, mas para começar o nosso show, Leudinho do Acordeon no nosso show, vamos lá, puxa, maestro, vai lá, Leudinho, puxa, é com vocês. Show do Tato Júnior. Sente aqui comigo no sofá e vamos conversar, é hora de abrir o jogo. Nosso amor tá indo de água abaixo, se deixa virar relaxa, o temporal apaga o fogo. Por que você não olha nos meus olhos? Seu beijo não tem o mesmo sabor. Seus carinhos não me faz dormir, nem sua quando a gente faz amor. Você só vai tomar banho sozinha, na hora do jantar me diz que já comeu. Não vê novela e nem liga o som, diz que não tem nada bom, que satisfaço é do seu. Você se esqueceu que dentro dessa casa eu resido, que em 92 casou comigo, por isso exijo uma explicação. Se sou eu que te incomoda, pra te fazer feliz fiz o que pude, mas os incomodados é que se mude. Você quem vai tirar a decisão. Decida se vai embora ou ficar comigo, se vai me respeitar como marido. Pois desse jeito eu não tô aguentando. Decida, ou pare de uma vez com esse delírio. Talvez você precise usar colírio pra enxergar o quanto ainda te amo. Céleu de Acorde, AJ Gordinho, show do Tato Júnior. Você se esqueceu que dentro dessa casa eu resido, em 92 casou comigo, por isso exijo uma explicação. Se sou eu que te incomoda, pra te fazer feliz fiz o que pude, mas os incomodados é que se mude. Você quem vai tomar a decisão. Decida se vai embora ou ficar comigo, se vai me respeitar como marido. Pois desse jeito não tô aguentando. Decida, ou pare de uma vez com esse delírio. Talvez você precise usar colírio pra enxergar o quanto ainda te amo. Decida se vai embora ou ficar comigo, se vai me respeitar como marido. Pois desse jeito não tô aguentando.
com esse delírio. Talvez você precise usar colírio pra enxergar o quanto ainda te amo. Eita, forrosa. Mais um sucesso, vai, mais show um. Do Tatu. Sucesso nosso, viu? Essa vem no nosso EP. Acorda cedinho aqui no meu sertão. Essa vida eu não abro mão. O meu automóvel é o meu cavalo. E o meu combustível aqui é a vida de gato. Aqui nós bebe água de cacimba. Tem o leite quentinho direto do curral. Depois a gente descansa debaixo de um alpendre, sem temer a gente que venha fazer o mal. Nos finais de semana tem festa de vaquejada. As menininhas da cidade tampam o carro. E o vaqueiro fica todo bonitão em cima do seu alazão, todinho pra namorar. Na volta a gente passa pelo bar do Manel pra curtir um pouquinho e tomar um pouquinho de mel. Junta a vaqueirama pra fazer o desmantelo. Dança com a mim, forró e dinheiro. Eu sou vaqueiro sim, e ando de carroça. Eu não tenho vergonha, minhas mãos são. É que eu trabalhei muito, mas o vaqueiro venceu. E tudo que eu tenho hoje lá de cima é quem? Eu sou vaqueiro sim, e ando de carroça. Eu não tenho vergonha que as minhas mãos. É que eu trabalhei muito, mas o vaqueiro venceu. E tudo que eu tenho hoje lá de cima. Acorda cedinho aqui no meu sertão. Essa vida eu não abro mão. O meu automóvel é o meu cavalo. E o meu combustível aqui é a vida de gato. Aqui nós bebe água de cacimba. Tem o leite quentinho direto do curral. Depois a gente descansa debaixo de um alpendre, sem temer a gente que venha fazer o mal. Final de semana tem festa de vaquejada. As menininhas da cidade tão por cá. E o vaqueiro fica todo bonitão em cima do seu alazão, doidinho pra namorar. Na volta a gente passa lá no bar do Manel pra curtir um pouquinho e tomar. E junta a vaqueirama pra fazer o desmantelo. Dança com a nega, forró e piseiro. Eu sou vaqueiro sim, e ando de carroça. Eu não tenho vergonha que as minhas mãos. É que eu trabalhei muito, mas o vaqueiro. E tudo que eu tenho hoje lá de cima é quem? Eu sou vaqueiro sim, e ando de carroça. Eu não tenho vergonha, e as minhas mãos são grossas. É que eu trabalhei muito, mas o vaqueiro venceu. E tudo que eu tenho lá de cima é quem? Capricha, Leodinho. Do acordeon. É, e você é o cantor? A Jota Gordinho. Isso, posso chamar mesmo de Gordinho? Pode sim, vai ficar à vontade. Você é de Fortaleza mesmo? Sou de Russas. Ah, de Russas. Sou de Russas, mas resido aqui. Cidade, né? Que eu adoro, Russas. Bom demais. Todo baixo de Jaguaribe. Isso. É, Limoeiro. Limoeiro, Leudinho. Tabuleiro do Norte. Pronto. São João. São João. Jaguaribe, né? Feiticeiro. É, Icó. Icó. Aí vai. Iracema, aí vai. Vamos só falar o nome do menino aí, do Zabumba. Zé da Recaída. E o nosso amigo do Triângulo. Roberinho. Roberinho, um abraço. Raimundo. Obrigado pelo carinho. E tá Tony Silveira, esse aqui é... Esse aqui é conhecido, veio do Mastruz com Leite. Isso. PJ no baixo. Ah. É. E sanfona. Aqui é o Leudo Silva. Ele é da região também. Lá Limoeiro do Norte, viu? Limoeiro do Norte. É irmão do grande sanfoneiro da banda... Raimundo Silva. Que foi da banda Estilos. Isso, isso. Parabéns, viu, querido? Quer falar alguma coisa? Bota o microfone na boquinha dele aí. Manda um abraço pra Limoeiro do Norte. Um abração pra toda a galera de Limoeiro do Norte, né? Tem quantos anos tocando esse folha aí já? Já tá com uns 30 aí. Tem mais que nada que aprender aí não, né? É? Aprendeu tudo já, né? Não, tem muita coisa pra aprender. Ainda tem alguma coisa pra aprender? Tem muita. Quem quiser levar a banda de vocês, o contato de shows, Gordinho, por favor. Liga não, 085, né? 98622-9315.
ou lá no nosso Instagram, Leudinho do Acordeão, AJ Gordinho. Você é um grande cantor, viu? Obrigado. Parabéns para a banda, é excelente. Então, de parabéns. Obrigado. Volta sempre aqui. Obrigado, com Roberto. Certeza. Vão com Deus, pessoal. Fico Deixa aí. Eu falar com o Dr. Cleiton Boris. Tudo bom, Dr. Cleiton Boris? Seu microfone, querido. Saudação, meu amigo Tato Júnior e toda a família que nos acompanha aí de Óticas Boris. Tira a mão que a gente não tem intimidade para isso, não. Pare de saliência. Fica pegando nas minhas pernas aqui por doutor, debaixo. Doutor, você estava viajando para... É uma saliência horrorosa. Qual é o país que você viajou, doutor? Rapaz, eu tive a oportunidade de ir ao Paraguai, meu amigo. Gostou? Já conheci o Paraguai? Eu gostei demais. Não conhecia, gostei demais. E tem umas comidas diferentes, mas é bom viajar. Mas é boa a comida lá? Eu achei, tem um tal de uma chima, que é uma comidazinha com cravo, é muito gostoso mesmo. Muito Vamos gostoso. Conhecer depois. Mas nada se iguala o baião de dois cearense, né? Nosso baião de dois. Quando ele é bem feito, uma bisteca. Viu? Agora, também tem outra coisa muito boa, e por outro... Olha, tá agora completou 10 países, eu já tive até 10 países... E visitei também Sobral. Mas é Parabéns. Outra história. Agora, eu quero dizer que de todo lugar que eu andei, as Óticas Boris não deve nada, absolutamente ninguém, em termos de ótica. E lembrando que você comprando nas Óticas Boris, você vai ganhar, sem sorteio, uma linda garrafa térmica com mostrador de temperatura digital. Você vai poder escolher a cor. Agora, Tato, é impossível falar de Óticas Boris e não falar da grande audiência do programa, e é onde as pessoas passam e pedem o alô, e a gente, se o cara faz o Pix, por exemplo, Queiroz fez o Pix, tem direito a alô. Ah, ouviu, Queiroz, um alô para você, porque fez abraço, o Pix. Queiroz, agora nós temos o Chaves, Filomena e Fernanda, assiste o Tato Juno, Cosme, do bairro Florista, eu nem conheço esse bairro, Marcelino, no Quitino Cunha, Oleneida, do bairro Presidente Vargas, Rosa e Antônio, no Alto da Mangueira, perigo demais de cair dessa mangueira lá em Maracanaú, Raimundinha, na rua Dom Jerônimo, e Maria Marques, Maria Inês, quem mais? Euclides, Lucina, Lineide, no bairro Jardim Jatobá. Então, quem fez o Pix, saiu o alô. Se não... Agora, minha agenda de show, tá? Pelas 5 chagas de Mané Valentim. Eu sigo fazendo show de segunda a sábado na Galeria Professor Brandão, Loja 1, olhando para a Praça José de Alencar. Pelo amor de Deus, não esqueça não. Comprando, ó, você vai guardar a sua saúde e vai andar com toda a elegância com garrafa térmica das Óticas Boris. Faça como a Lady Di, que não comprou ainda, mas vive pedindo uma garrafa, né? Mas você não, você vai ganhar sem sorteio, viu, Tato? Muito bom, doutor Cleiton Boris. Vamos falar de Óticas Boris. Essa eu recomendo, essas eu confio, Óticas Boris. Que tal ganhar um brinde exclusivo das Óticas Boris? Esse mês é assim, você compra o óculos de grau e ganha uma linda garrafa térmica com display de temperatura. Só mesmo a Boris para cuidar da sua saúde e para deixar você hidratado. Durante todo esse mês, você vai correr e vai aproveitar, compra o óculos de grau e ganha uma linda garrafa térmica com display de temperatura. Você está esperando o quê? As Óticas Boris é especialista em óculos de grau, tem um preço bem pequenininho, tem prazo para você. Então corre e aproveita. Vai na Boris, coração! Agora vamos receber mais uma atração. José Albi Dias, o nosso show. Vem para cá, José Albi Dias. Maestro Vitinho, bem-vindo, Oi. Querido. Vamos cantar. Você não sabe mais das minhas noites, se chego cedo ou de madrugada. Você já não é mais como era antes, seu corpo já não quer saber do meu. Você não sabe mais dos meus problemas e nem deixa resolver os seus. Sem você,
conhecemos. Havia mais desejo em seu olhar. Aquele nosso beijo apaixonado, uma vontade louca de se amar. Hoje tudo isso está morrendo. O que foi lindo já não tem valor. Você com essa sua indiferença está matando aos poucos o nosso amor. Não deixe tudo se acabar assim. Eu sei que ainda existe amor. Não vale a pena tente entender. A vida não tem graça sem você. A vida não tem graça sem você. A vida não tem graça sem você. Aí, José Alves Dias, no nosso show. Tudo bom, José Alves Dias? Tudo bem, Tato Junho? Bem diferente, José Alves Dias. Alves Dias, é. Bacana, é. Viu? É tudo bom, diferente. Querida? O seu primeiro tudo trabalho bem. De disco, sim? É, o primeiro. Tá Vê bom, a... você tá cantando bem, está de parabéns, está bem vestido, viu? Obrigado. Chapéu tem... bonito, viu? Tem que vir vestido do programa, né? Obrigado, querido. Quem quiser levar o seu show? É 9678-6181. Fica só um pouquinho aqui ao meu lado, tem mais um sucesso para você cantar. Okay. Vamos falar aqui com a Mari Morena. Tudo bom, Mari Morena? Tudo bom, querida? Pode falar, querida. Oi, Tato. Tudo bem? Quanta honra estar aqui no seu programa. É, o seu bom dia da família cearense, da família brasileira. Você mora no Rio de Janeiro? No Rio de Janeiro. E você é amiga do cantor Carlos André? Carlos André, do cantor Baltazar. José Orlando. José do cantor Orlando. Mardônio. Mardônio, que tá aqui do você, meu lado. Você é amiga do Tato Júnior? Amicíssima. Você é amiga de todos. Eu amo você, Tato Júnior. Você é amiga de, muito obrigado. Você é amiga de todos os cantores graças do Brasil. Graças a Deus, graças a Deus. E você está sabendo que dia 3 de novembro nosso programa completa 6 anos. 6 anos. E sabe que no dia 8 eu amanheço no Rio de Janeiro junto com algumas tatetes. E 9... a minha produção... Irei gravar no dia 9, passar o dia todo gravando na Feira de São Cristóvão, lá no centro de como centro é, Lunia? Centro Convencional Nordestino. Isso, mas o nome da barraca é Barraca do... Como é o nome da barraca que nós iremos... Hã? Barraca Baião de Baião 2. Baião de 2, conheço, isso. Excelente. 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 E você vai participar do nosso show? Com certeza. Vai ficar sentadinha no jurado? Sentadinha, ainda vou levar Baltazar, né? Promete, vai levar o cantor? Vou levar o cantor Baltazar. Que canta aquela música, Sara, onde isso, é que você isso. se esconde? Sara, que isso. maravilha, viu? Tá, tô... E vai também, possivelmente, o cantor José Roberto, que já esteve com a gente aqui, viu? E vai também o Caju e Castanha. Tem algum povo famoso lá também? Tem muitos cantores, já temos agendado. Paulo Mery e Braguinha, né? Que é, já confirmaram que a dupla que está estourada aí. Nós temos já agendado 17 cantores, atrações. Que maravilha. Viu? Tá bom. Ei, Tato, posso mandar um beijo aqui pro Ander Vasconcelos? Deve mandar, querida. E dizer para você, Ander, te amo, meu amor. Beijo. Pronto, um abraço, cantor Ander Vasconcelos. Mais alguma coisa? A gente volta a conversar daqui a pouquinho, né? Dia 9. Tá bom. No Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro a gente se encontra lá, né? Com certeza. Obrigado, querida. Vamos cantar mais, querido? Continua morando aqui em Fortaleza? Continuo morando em Fortaleza, isso, sim. No mesmo beleza. Bairro. No mesmo bairro. Que gosto... é o... Pode dizer o nome do bairro? Pode sim. Parque Potira. Parque sim. Potira. Me orgulho do meu bairro. E dizer que a gente se encontrou... A gente se conhece há quantos anos, óbvio disso? Tato Junho, acho que desde 84, né? Desde 84. 84, faz um bocado de dias, né? Primavera, pronto. Né? Que é satisfação encontrar com você. E você agora cantando também, fazendo sucesso, viu? Eu iniciei aqui cantando, né? Com certeza. E vamos, eu lancei você no nosso programa. Foi isso, sim. Vamos cantar mais um sucesso? Vamos cantar mais um sucesso antes. Quem é aquele rapaz que está ali acompanhando ali? Seu empresário, seu filho? É meu filho. Como é o nome dele? Aldonias. Um abraço, querido. Aldonias.
Solta, maestro Vitinho. Você quer falar mais alguma coisa? Só um minutinho, Vitinho. Que... Gostaria de mandar um alô para os compositores. Sim. Cosmo Cabral. Sim. E Edi Cláudio. E um abraço para o Bonitão do Brega. Ah, tá. E outro também para o cantor paulista. Tá, beleza. Grande paulista. Vamos cantar agora. Solta, maestro Vitinho. Essa vai. Nova. Vai. Pra que fugir de mim pra me esquecer? Estou sempre com você. Sou como tatuagem no seu coração. Não quero nem pensar em te perder. Conta logo e me tira dessa solidão. Não consigo viver longe de você. Sei tão bem que você não vive sem mim. A distância pode até nos separar, mas ninguém vai ocupar o seu lugar. Eu também, eu preciso te ver. Saudade tá machucando, vem me socorrer. Então vem, eu preciso te ver. Quero te amar dizendo, quero amar você. Sempre com você. Sou como tatuagem no seu coração. Não quero nem pensar em te perder. Posso até enlouquecer. Volta logo e me tira dessa solidão. Não consigo viver longe de você. Sei tão bem que você não vive sem. Mas ninguém vai ocupar o seu lugar. Eu também, eu preciso te ver. A saudade tá machucando, vem me socorrer. Então vem, eu preciso te ver. Quero te amar dizendo, quero amar você. José Alves Dias. Aí, vai com Deus, José Alves Dias. Um show pras tatetes, maestro. Acertada, plaque, plaque, minha botada. Aqui nós só pode vazar porque namorada. Posta foto comigo porque engajamento. Apoio Cultural, HS Baterias, mais força para o seu carro. Haitifari Ciclopeças e Ciclopeças Maidani. Monte Frios, qualidade e confiança é aqui. JCVC Galvanoplastia, tudo em galvanização e cromagem decorativa. Aguinaldo Automóveis, veículos nacionais importados, sempre com os melhores preços. Óticas Boris, especialista em óculos de grau. Lorim, direção hidráulica. Vem para o melhor. Barraca Chico do Caranguejo, chaveiro Edmilson, desde 1970, fazendo o melhor para o seu cliente. E Norte Cromo, manutenção em cilindro hidráulico. Venha para a Churrascaria João Filho em Maranguape. Instagram, Panificadora Silva.